é doido demais. Já. Eu vou ficar bem atrás deles. Vamos lá atrás.
cara chamou e parou, ué. O cara chamou e parou, ué. Bora. Eu acho que ele encontrou com a J6, outra. Eu acho que ele encontrou com outro menino da J6. Aí sumiu. Você viu o Aldinho? Chegou a parar, ué. O áudio, ué. O áudio entrou na minha frente, que é pau no cu. Quer voltar atrás do cara, vai? Ai, tá voando pedra em mim tudo. Pai, tá voando pedra tudo, filho. Abaixo, ele desceu. Aí, ali, ó. É ele não. Vai lá atrás dele ou vai embora? Vai ter não. Nele, tava junto com nós na BR. A hora que nós estávamos na rotatória, parou outro cara da J6 do lado dele. Alguém nós vai? Vai lá. Quer ligar pra ele? Eu tô esperando Eu vou andando mais devagar. Alguém tinha derrapado o pneu, você ouviu o cheirão de queimado no chão? Alguém tinha derrapado. Ô, o que que foi? Vai
Hã? Nós é Marzagão. Você estava lá em Marzagão, ué. Tá passando de 40. Né? Tem aqui pra tomar um suquinho aqui na tacareja. Tá pra trás. Tô ficando alguém atrás da gente, ó. Olha aquele cara da J6, não era? Ó, o cara da CBR tá ligando aqui, ó. Vou chamar ele pra vir aqui que nós vamos tirar uma foto em casa, foto aqui já. É do grupo, é uma CBR 600RR. Max. Que é a mulher do Golfo, ela tava querendo cortar vocês, né? Hã? O áudio deu pisca, vocês foram atrás dele, né? Aham. E aquele Golfo velho também queria tirar a vocês? Qual foi, velho? Do Um azul lá. Eu nem vi. Só... Não, foi um áudio. Não, aquela menina, aquelas mulheres que tá seguindo ela desse sinaleiro lá, ó. Nós queríamos tirar racha. Será que diabo queria? Ela quer estar mexendo com a gente. Ó. Tinha dois caras atrás. É os caras atrás falando que você tava parecendo foguete. Ah. Parecendo foguete. Foguete. As mulheres estavam achando que vocês tinham um cara atrás. Cara de Paulista, então. Eu tava tentando fritar o pneu, mas o pneu tava dentro da careca, tava molhado e tava empurrando na moto. Ô Max. Porque passando de 18 toma multa? Hã? E? Passando de menos de quantos ele toma multa? Pagou primeiro, passou 48 aí? Ah. Nossa, eu esqueci do pardal e eu vim freando. Não, pois é. Eu acelero, os caras fazem mesmo. Eu nem vou buscar alerta já. Nem vai pra fazer ele igual buscar alerta. Ô Max, eu parei aqui na tacareja aqui com os caras tipo perseguindo pra Marzagão, eles não foi não, fui de galinha, tudo voltou aqui, ué. Vem cá, nós tá aqui em frente ao autobox, nesse atacarejo aqui, vem cá. Mas agora dessa. Ah, eu tô. Sabe o autobox, Caldas? Não volta não. Aí, ó, bicho, meu primeiro emprego foi aí, ó. Indo pra Marzagão, saindo pra Marzagão. Primeiro emprego. Isso, em frente ao autobox, vem cá. Chama o tio no meio. Cachorro, caramelo, caramelo. Novo. Chama as bravas, filho. Você ainda tá colocando vídeo lá no YouTube ou nada? Ah, é bem raro eu postar, velho. Mas você tá gravando? Tá? Tô. Agora você tá gravando? Cara, a gente fazer sagrado, mano. Toda quarta-feira um rolezinho naquele pulso ali, ó. A gente encontra sozinho. É A fêmea? caixa de uva, coitado, aí já vou comer, ó, magrinho. Leva lá pra roça lá. Ela tem cachorro lá, hein? Vai comer as galinhas tudo. Vai, moço, lá não some de vez em quando, não, vai, solta. Não, a vida é boa, né, velho? É.